A história de João Batista e a fogueira de São João. Zacarias e sua mulher Isabel eram judeus e moravam perto de Jerusalém. Eles obedeciam aos mandamentos de Deus. Durante muitos anos, eles oraram para ter um bebê. Quando ficaram velhos, ainda não tinham tido filhos. Zacarias era um sacerdote e trabalhava no templo. Um dia, um anjo chamado Gabriel apareceu a ele. Gabriel disse que Deus iria responder às orações de Zacarias e Isabel. Eles teriam um bebê. Gabriel disse que deveriam colocar-lhe o nome de João. Gabriel disse que João seria um homem justo e um profeta de Deus. Ele ensinaria a respeito de Jesus Cristo. Zacarias não acreditou no anjo, pois ele e Isabel eram velhos demais para ter um bebê. Gabriel disse que, por não ter acreditado no que Deus havia prometido, Zacarias ficaria mudo até que João nascesse. Anjo Gabriel aparece a Maria. Salve, agraciada. O Senhor é contigo. Bendita és tu entre as mulheres. Maria, não temas, porque achaste graça diante de Deus. E eis que conceberás e darás à luz um filho, e por-lhe-ás o nome de Jesus. Este será grande e será chamado Filho do Altíssimo. E o Senhor Deus lhe dará o trono de Davi, seu pai, e reinará eternamente na casa de Jacó, e o seu reino não terá fim. Como se fará isso? Pois não conheço homem algum. Descerá sobre ti o Espírito Santo, e a virtude do Altíssimo te cobrirá com a sua sombra. Pelo que também o santo que de ti há de nascer será chamado Filho de Deus. E eis que também Isabel, tua prima, concebeu um filho em sua velhice. E é este o 6º mês para aquela que era chamada estéril. Porque para Deus nada é impossível. Eis aqui a serva do Senhor. Cumpra-se em mim segundo tua palavra. A esposa de Zacarias era Isabel, prima de Maria. Maria morava longe da casa de Isabel. Por esse motivo, as duas haviam combinado que assim que João nascesse, Isabel mandaria acender uma fogueira. Assim, Maria poderia ver de sua casa e iria ajudar Isabel.
A paz seja contigo, cara prima. Sê forte e abençoada. Bendita és tu entre as mulheres. E bendito o fruto do teu ventre. E de onde me provém isso? Que a mãe do meu Senhor venha a mim. Pois eis que, ao chegar aos meus ouvidos a voz da tua saudação, a criancinha saltou de alegria no meu ventre. A minha alma engrandece ao Senhor. E o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. Porque atentou na baixeza de sua serva. Pois eis que, desde agora, todas as gerações me chamarão de bem-aventurada. Porque me fez grandes coisas, o poderoso. E santo é seu nome. E a sua misericórdia é de geração em geração sobre os que o temem. Com seu braço agiu valorosamente. Dispersou os soberbos no pensamento de seus corações. Depois dos tronos, os poderosos. E elevou os humildes. Encheu de bens os famintos. E despediu de mãos vazias os ricos. Auxiliou Israel, seu servo, recordando-se da sua misericórdia, como falou a nossos pais, a Abraão e a sua posteridade para sempre. João nasceu no dia 24 de junho. Zacarias e Isabel os levou para fazer o batismo e lhe dar o nome. Nosso Deus e o Deus de nossos pais, elevai esta criança em benefício de seu pai e sua mãe, e que seja chamado em Israel pelo nome de Zacarias, o filho de Zacarias. Não. Porém, será chamado João. Ninguém há na tua parentela que se chame por este nome. Zacarias, nessa hora, se enche do Espírito Santo
e volta a falar novamente. O seu nome é João. Bendito o Senhor Deus de Israel, porque visitou e remiu o seu povo e nos levantou uma salvação poderosa na casa de Davi, seu servo, como falou pela boca dos seus santos profetas desde o princípio do mundo, para nos livrar dos nossos inimigos e da mão de todos os que nos odeiam, para manifestar misericórdia a nossos pais e lembrar-se da sua santa aliança e do juramento que jurou a Abraão, nosso pai, de conceder-nos que, libertados da mão de nossos inimigos, o serviríamos sem temor, em santidade e justiça perante Ele, todos os dias de nossa vida. E tu, ó menino, serás chamado profeta do Altíssimo, porque há de ir ante a face do Senhor a preparar os seus caminhos, para dar a seu povo conhecimento da salvação, na remissão dos seus pecados, pelas entranhas da misericórdia do nosso Deus. Com que o Oriente do Alto nos visitou, para iluminar os que estão assentados em trevas e na sombra da morte, a fim de dirigir os nossos pés pelo caminho da paz. João foi enviado por Deus para anunciar a vinda do Messias, Jesus. João pregava e convertia pessoas de vários lugares, anunciava a vinda de Jesus e batizava nas águas. Foi daí que surgiu o nome Batista e se tornou João Batista. João batizava todos aqueles que aguardavam a vinda de Jesus para receber de fato o verdadeiro batismo com o Espírito Santo. Tendo a autoridade do Deus Todo-Poderoso, eu te batizo como testemunho de que fizeste convênio de servi-lo. Jesus vai até seu primo João para ser batizado por suas mãos. Eu careço de ser batizado por ti. E vens tu a mim. Deixe por agora, porque assim nos convém cumprir toda a justiça. Tendo autoridade do Deus Todo-Poderoso, eu te batizo como testemunho de que fizeste convênio de servi-lo. Este é o meu filho amado, em quem me comprazo. João foi o primeiro discípulo de Jesus. Assim que Jesus se batizou, começaram a caminhada nas pregações e evangelizações. Após a morte de João Batista em 29 de agosto, todos os anos sua data de nascimento e martírio eram celebradas.
acendem fogueira todo ano em sua data de nascimento, no dia 24 de junho, e com isso surgiu a festa de São João.